Hoje eu vou trazer pra vocês uma build de Cinderace, que é um dos melhores Pokémon pra subir de rank no Pokémon Unite. Em relação aos itens, a combinação que eu gosto de usar é Scope Lens, Muscle Band e Razor Claw. Scope Lens é muito bom no Cinderace, porque ela aumenta a chance de dar golpe crítico e o dano causado por eles. E isso comba muito bem com a habilidade natural que o Cinderace tem de dar Critical Hit, porque no level 5 ele já ganha 5% de chance de dar crítico, e no level 9 essa porcentagem aumenta para 15%. E como o Cinderace é um Pokémon que se baseia em usar o Auto Attack para causar dano, essa é uma porcentagem muito boa. A Muscle Band está aqui para aumentar a velocidade dos ataques básicos do Cinderace, além de ter a ótima habilidade passiva de aumentar o dano causado em 3% do HP restante do oponente, o que é ótimo se você for lutar contra tanques como Snorlax e Blissey. E a Razor Claw entra por último, porque além de aumentar ainda mais a chance de dar golpe crítico, ela aumenta o dano do primeiro ataque básico que você usa após uma habilidade. Então, basicamente, a estratégia com o Cinderace é ficar spamando as suas habilidades para aumentar ainda mais o dano dos seus ataques básicos. Todos os ataques do Cinderace são muito bons, mas particularmente eu prefiro Pyro Ball, que tem um bom dano e um bom alcance. Mas o Blaze Kick também é ótimo, por ter 100% de chance de acerto e 100% de chance de dar crítico. E como ele é um dash, também é muito bom para garantir a kill durante uma perseguição. Pro segundo ataque, Flame Charge é muito bom, principalmente por também ser um dash, mas na minha opinião, o Feint é bem melhor, porque ele te deixa invulnerável por um momento e aumenta a velocidade de movimento, o que facilita uma perseguição ou então te ajuda a se posicionar melhor durante um teamfight. E esse é o meu desempenho usando essa build. Me segue para mais dicas de Pokémon Unite.